O estado do Rio Grande do Sul é rico em recursos hídricos, mas nem sempre as famílias rurais aproveitam adequadamente esse benefício natural. Com o objetivo de orientar as famílias, os extensionistas da EMATER estão realizando capacitações em proteção das fontes nas propriedades rurais onde todos podem ver na prática a importância do aproveitamento e preservação dos recursos naturais. As propriedades estão no cotidiano dos extensionistas rurais da Imater Ascar. Caminhar para conhecer a realidade dos agricultores e suas famílias aproxima os técnicos das realidades locais. Aqui, o andar coletivo tem um olhar para o meio ambiente, a proteção das fontes e a saúde das famílias. O valor desse trabalho é inestimável, né? É, não dá para se contar só em números, porque principalmente a saúde e a proteção do meio ambiente estão em jogo nessa hora. E no meio rural a gente tem um número muito grande de famílias com problemas de água, tanto de quantidade quanto de qualidade dessa água, e esse trabalho é um trabalho que poucas entidades ou poucas pessoas conseguem realizar. Né? Então ele é um trabalho simples. Muitas vezes fica escondido aqui na mata ou embaixo da terra, muitas vezes, como é o saneamento básico também, mas o reflexo dele é fundamental para a saúde da família, para as condições de produzir e também para pro, a produção né, que eles têm, tanto dos animais quanto a questão agrícola. Os recursos hídricos nas propriedades, quando identificados e bem aproveitados, diminuem a penosidade e melhoram a qualidade de vida das famílias. Porque antes a água não dava para consumir. Se eu não fizesse a proteção da fonte, eu teria que trazer a água de São Gabriel. Porque agora está protegida, né? não fica exposta. Antes era aberto, entrava bicho, tudo que é bicho que vinha aqui do, do mato, que entrava para dentro do, da água. Né? Agora está tudo protegido. Tá. E se eu precisar de mais algumas fontes de captação, o senhor também tem aqui? Tem mais uma que futuramente a gente vai ver se consegue fazer. que aí aumenta mais o reservatório d'água ainda. Né? Quantos litros é o seu reservatório lá. É 1.500. E essa água é usada para quê? Para tudo. Normalmente, os recursos para proteger as fontes podem estar nas propriedades ou são de baixo custo para aquisição. Aí entra a capacidade motivacional dos extensionistas. Nós temos numa localidade privilegiada, né, de uma encosta em que podemos fazer essa essa esse processo todo, né, de, de poder ter uma, uma qualidade de água melhor, né? Então você faz um reservatório, conduzir essa água. E nós temos o que o produtor normalmente tem nas suas propriedades, né? O um material tem lona plástica, ele tem tijolo. Normalmente o produtor, a gente diz assim, ele meio colher, né? Que é de pedreiro, que ele também faz. Então você em termos de economia, de você ver, se nós temos, para nós animais, em que precisamos, necessitamos 70% de água para o nosso organismo andar, você tem uma água de qualidade, de que nós vimos aqui, de uma maneira simples, mas nós vamos ter o quê? Uma água limpa, em que tem um processo que vai à captação, daqui vai para um reservatório e lá nós fazemos a cloração e uma limpeza, infecção da caixa d'água. O investimento também não é muito. Não, não é muito. Uma, uma bombinha simples aí, custa 200. 200, 300 reais, mais ou menos. O calçamento é simples, é uns 400 tijolos, foi aí. mangueira, dá 230 metros daqui lá em cima. Não é muito. Não sai 500 reais. Pensando em motivar os produtores para aproveitar melhor e de forma adequada os recursos naturais na propriedade, o pessoal da Emater promoveu uma capacitação aos extensionistas da região de Bajé. Gabriel, a gente está vendo aqui uma situação real mesmo que normalmente os extensionistas rurais encontram nas propriedades. Essa é a ideia do treinamento, levar os extensionistas a uma situação de realidade? Isso, exatamente. Essa é a ideia desse treinamento, a partir de uma demanda regional dos colegas que necessitavam de capacitação em saneamento básico e não tinham essa capacitação há muito tempo. Então, o que acontece? Uh... Foi aproveitado uma situação aqui que a colega do municipal de Santa Margarida, a Viviane, conhece esse produtor e precisava fazer a proteção de fontes aqui na aqui nessa propriedade. E aproveitando essa necessidade de capacitação, a gente veio aqui trouxemos grupos de colegas de toda a região para acompanhar esse trabalho prático, né, que está sendo feito, principalmente a partir de agora, onde a gente tem legislação. Uh, que, que permite esse tipo de atividade, a partir de uma resolução do Consema que é a Resolução 314, que permite esse tipo de atividade, considerando a atividade de baixo impacto ambiental, de acordo com o novo Código Florestal e dessa própria resolução. Os técnicos da Imater colocaram a mão na massa. Além da formação profissional de cada extensionista, eles também exerceram outras tarefas próprias dos agricultores sim temos um pedreiro aqui para nos ajudar né mas todo mundo vai colocar a mão na massa a gente vai primeiramente fazer uma limpeza aqui no, no local né para tirar qualquer tipo de resíduo biológico qualquer conta coisa que possa se contaminar a região a, a, a zona ali onde a gente nós vamos fazer a proteção e depois construir uma pequena barragem uma estrutura e vedá-la né com lona e solo por cima resumidamente é esse o processo e isso vai proporcionar com que essas famílias daqui não é só uma família que vai se beneficiar dessa fonte possam consumir uma água de mais qualidade. Os irmãos Gilmar e Gilberto buscavam água em garrafas PET, no braço, no carro de mão e até na mala de garupa. Agora terão fonte protegida, água encanada e boa para beber. Praticamente isso vai ficar marcado pro resto da minha vida. Tanto para mim como para os meus familiares, meus parentes aqui da, da, da região, é, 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 é com muita satisfação que a gente recebe esse pessoal aqui, principalmente gente de longe, principalmente a imatéria de Santa Margarida, para nós, é considerado gente de casa. E esse evento que está acontecendo aqui hoje, para nós, é um motivo de muita satisfação e de muito orgulho para nós e de muita uh, benfeitoria -be que, que vai ser a, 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 a essa construção aqui em benefício. Da, da qualidade da água que nós vamos ter em casa uma água de qualidade e, e não tem palavras para agradecer e, e essa oportunidade que estou tendo aqui. Agora o senhor tem torneira em casa? Agora temos torneira porque a gente foi com, com, beneficiado com, com, com banheiro, está tá instalado, tudo, só falta água. Falta água boa? Falta água boa. Agora vai ter. Agora sim, se Deus quiser, vai ter. Aqui é a realidade do trabalho da Imater, né? do colega do extensionista que vem no produtor, que conversa e quer dizer assim: "Pô, vamos fazer isso aqui". Ah, Mas eu não tenho dinheiro. Mas e, e dinheiro precisa? O que que tu tem? O que que nós podemos aproveitar, né, do que tu tem na tua propriedade, para que tu possa ter uma qualidade de vida melhor. Então, veja que nós podemos sim, nós, como institucionistas, de matéria a importância do trabalho dos colegas aqui em Santa Margarida, né? em que esse produtor, em que tem uma, uma mata ciliar aqui fantástica, né? e que estão fazendo um trabalho simples e funcional e que dá resultado. Esse resultado, ah, mas aqui nós temos um resultado econômico, aqui, né? que é o que importa, né? que é a qualidade de vida dessa família.